Saudações, galerinha do YouTube. Belezinha, minha galera? Minha galerinha, vai rolar um passo a passo aí. Como é que eu fiz esse tampão aqui, ó? Onde eu tampei esse rachão todinho aqui, ó, com resina aí. Ficou muito bacana agora, falta só passar o óleo mineral. Olha o brilho dessa resina, pessoal. Que bacana, ó. Top demais, tá, pessoal? A resina que eu uso aí no vídeo aí, ó, é essa aqui, porcelanato líquido, mesmo que resina epóxi. Tá tudo aí na descrição do vídeo, tá, pessoal? Então agora, vamos aplicar um óleo mineral aqui pra gente ver a diferença agora, ó. Bem rapidinho aqui, tá? Então, pessoal, se gostar aí, não esquece, dá um likeada aí. Isso que ajuda o conteúdo do YouTube aí, tá, pessoal? Então, tamo junto e misturado, né? Então, deixa eu passar um óleo aqui rapidinho, tá? Passando pelo meio aqui, mas tá bem bacana. Olha o brilho disso aqui, olha que negócio lindo, ó. Então é isso aí, pessoal. Eu explico um passo a passo todinho no canal aí. Espero que vocês gostem. Então, rola o vídeo aí. Se gostar, não esquece, dá uma likeada aí. Vai na descrição do vídeo, tá todo o link de todos os produtos. Tá o link do meu Instagram, quem quiser acompanhar o Instagram aí. Então, pessoal, vamos pro vídeo. Então, olha, pessoal. Esse produto é um produto de origem italiana, tá? Tecnologia italiana, tá, pessoal? É um produto da empresa Dry Leves aqui. Simples aqui, ó. Aqui agora eu vou isolar isso aqui com a fita, beleza? Vamos botar aqui, preparar essa resina de poliéster aqui. Ó, pessoal, só lembrando, essa resina aqui, ela não é epóxi, ela não faz a função da resina epóxi, tá? Então, olha, pessoal, esse lado aqui onde eu vou derramar a resina, a fita não vai grudar bem aqui, então eu vou grudar a fita desse lado aqui, ó. Vou vedar isso aqui tudinho com fita, tá? Beleza? Deixa eu dar uma acelerada no vídeo pra vocês verem aí, ok? Então, olha aí, pessoal. Passei a fita aqui todinha aqui, tá? Isolei a parte de baixo, essa parte vai ficar pra baixo. Então aqui, ó, vamos preparar aqui a resina agora e despejar ela aqui, beleza? Olha aí, ó. Vamos botar aqui umas... Vou botar 100 gramas, porque... Talvez não dê, né? 100 graminhas aí, ó. Pra vocês verem aí, tá? Então não tem segredo aqui. Olha, pessoal, essa resina aqui, ela usa esse tipo de catalisador, tá? É aqueles mesmo de massa plástica, tá? Então, ó, vamos utilizar aqui. Em 100 gramas, vou botar em torno aí de 12 gotinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou botar 15, 12. 13, 14, 15. Não exagerem aqui, tá, pessoal? Senão esse negócio cozinha, tá? Mistura bem, tá, pessoal? Então, vamos botar uma gotinha de corante aqui agora. 5 gotinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Isso aqui não vai ter contato com alimento, porque vai ficar embutido dentro da peça, tá, pessoal? E depois eu vou selar com essa outra resina que pode ter contato, ok? Então, ó, preparei aqui já agora rapidinho. Agora vamos aplicar aqui agora, beleza? Olha, pessoal, só lembrando, nessa tipo de resina não se pode usar só pra botânico, tá? Senão vai esquentar mais ainda, porque essa resina ela esquenta, tá? Então aqui, as bolhas que criarem, vai cair dentro mesmo, tá? Então vamos despejar aqui, ó. E aí, pessoal, belezinha? Voltando aqui, pessoal, ó. Olha a hora agora, ó. 10 horas da manhã, dia seguinte, beleza? Vamos arrancar essas fitas tudinho aqui, ó. Mas antes eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá seco já, tá, pessoal? Então ficou bacana aqui, bem seco aqui, a cor errada desse produto. Agora, pessoal, vou passar a fresa da tupi aqui, ó. Baixei ela aqui meio centímetro, acho que uns 7 milímetros quase de profundidade. Então vou fazer aqui um canal aqui, ó, afundando aqui, pra gente poder preencher depois com outra resina, pra ela isolar essa resina todinha, tá? Então deixa eu arrancar aqui os adesivos aqui rapidinho, beleza? Olha aí, pessoal, depois de ter lixado aqui os dois lados, tá? Eu cortei a parte do lixamento pra não ficar muito grande o vídeo, tá? Então aqui agora, ó, se vocês observarem, é cheio de marquinhas, cheio de microfissuras aqui, ó, tá vendo? Então, pessoal, eu já tenho um vídeo ali no canal explicando como é que eu selo tudo isso aqui. É o próprio pó aqui que eu já usei agora, aqui, ó, acabei de lixar, tá? A gente pode utilizar pra fazer revestimento. Então vamos usar essa cola aqui, que essa cola é uma cola à prova d'água. É uma cola recomendada pra quem trabalha com peças que sirvam alimento, marchetaria, beleza, canecas, qualquer tipo de peça pra servir alimentos, tábua de frios. Usa-se essa cola aqui, tá, pessoal? Olha aqui, ó, ela tem esse recipiente aqui, de 1,2 kg, tá? Ela tem aqui, ó, de 1,2 kg e tem em 497 gramas, beleza? Então, pessoal, tem também um pote maior. Então, vou utilizar aqui assim, ó. Vamos lá. Eu vou fazer uma espécie de rejunte.
aqui, né? Vou selar toda a peça aqui, todos os micros buracos, a cola vai preencher, né? Depois a gente joga o pó em cima e dá uma esperada pra secagem, tá? Olha, pessoal, tirei todinho, ó, o que acontece? Vocês viram? Ficou uma borracha aqui, ó. Tá vendo? Então aqui agora a gente vai pegar o pó aqui agora, da madeira mesmo que tá aqui em cima, ó, e jogar aqui, ó, ó. Esfregar, ó. Entendeu? Então a cola entrou, tampou todos os poros, aí vai virar o outro lado e repetir o mesmo processo. Depois a gente vem com a mesma lixa, que eu lixei aqui, a lixa grossa, e tira toda a cola e passa de novo. Vou mostrar pra vocês, beleza? Olha aí, pessoal. Depois de ter passado a cola novamente do outro lado, passei o pó aqui, vocês veem aqui, ó. Vou virar o primeiro lado que eu passei, tá? A lixa que eu usei, pessoal, que foi uma lixa de 36. Então vou repetir ela aqui só pra tirar o excesso da cola, porque a lixa grossa, a cola gruda menos, tá? Então aqui eu vou... Você vê que não gruda a cola, tá vendo? Ó. Então eu vou tirar o excesso todinho aqui, depois espatular de novo uma cola mais fininha, jogar um pozinho e lixar novamente pra gente começar a ir afinando a lixa, beleza? Eu passar a fita como eu passei no começo da outra resina que eu apliquei aqui, tá? Eu vou usar aqui 50 gramas de resina, pronta já, preparada. Então eu vou precisar aqui de 33 gramas de resina e 16 gramas do endurecedor. Então vai dar uma conta quase, vai aproximado aí a 50 gramas no total, tá? Então vamos lá pesar aqui agora, pessoal. Pesar primeiro a resina, né? Deixa eu botar aqui na balança. 6 gramas, zerei aqui o copo. Vou aplicar a primeira porção A, tá? 33 gramas. Olha aí, pessoal, deu 36, mas não tem problema, tá? Então aqui ó, eu aumento mais 2 graminhas do endurecedor, tá? Então zerei aqui, ó. Vamos pra parte do endurecedor agora, porção B. Do endurecedor. Vamos ver se essa aqui não der essa quantidade aqui, porque não tem como calcular aqui a quantidade exata devido às dimensões serem diferentes, tá? Então vou bater aqui rapidinho agora, 3 minutinhos. Então olha aí, pessoal, bati agora bastante aqui, uns 3 minutinhos, tá? Vou aplicar aqui um corante azul perolado, tá, pessoal? Um pouquinho só assim, ó. Um pouquinho aqui, ó. Pronto. Essa é a quantidade, já tá bom. Isso não tem uma medida exata, tá? Quanto mais você bota, mais azul fica, né? Então, ó, bati aqui rapidinho. Vou botar aqui 4 gotinhas do azul xadrez, tá? 1, 2, 3, 4. Tá bom o suficiente pra ficar um pouquinho mais escuro o azul, né? Então bati aqui rapidinho. Olha, pessoal, bate a resina aqui. Agora, o ideal, como é uma parte que não vai ter como você tirar as bolhas aqui, o ideal é você deixar aqui esse tipo de resina aqui, tá? Essa marca aqui. De uma outra marca eu fiz isso aqui, mas não deu certo. É deixar aí uns 6, 7 minutinhos aí parado aí, enquanto as bolinhas sobem, tá? Pra elas estourarem, pra você derramar aqui, porque não vai ter como a gente usar o soprador, o maçarico, na parte de baixo, né? A não ser aqui em cima só, né? Então, vamos aguardar mais uns 5 minutinhos aí. Olha aí, pessoal, passou uns 6 minutinhos aqui, a gente percebe que as bolhas subiram. O que é que eu faço aqui agora, ó? Eu sempre faço isso, tá, pessoal? Liguei o maçarico bem fraquinho mesmo, tá? O mais fraco possível, faça assim, ó, ó. Tá? Estourei as bolhas, pronto. Não pode demorar, senão o copo amolece, né? Pronto, já estourei aqui, ó. Vocês veem aqui, ó. Ficou bem molinho agora, ó. Tá vendo? Então vamos agora a parte de derramar aqui agora. Eu creio que a resina não vai dar, porque eu preparei pouca, tá? Mas vamos derramando aqui devagarinho. Dá uma esperadinha que a resina tem que entrar pra dar a volta por baixo, né? Vou virar um pouquinho aqui, ó. Pra ela preencher todo o espaço lá, né, pessoal? Pra não criar uma bolha de oxigênio, né? Pra ficar uma bolha de ar, né? Mas eu acho que vai dar, ó. Tá sobrando bem pouquinho. Até que eu tô boa na medida aqui, tá? Ó, já preencheu todinho, tá? Olha que bacana. Então vamos preencher aqui agora o restante. Deu a conta certinha, pessoal. Eu achei que não ia dar, tá? Mas pelo contrário, vai até sobrar. Então, pessoal, vou deixar estourar algumas bolinhas, fica aqui. Essa resina é boa, que ela mal dá bolhas, tá, pessoal? É bem pouquinha mesmo. Então, vou esperar aqui agora endurecer, pra gente voltar, pra gente fazer a canaleta aqui e aplicar a resina novamente, tá? Então, me aguardem aí. Pra voltar o brilho aí, pessoal, é afinando a lixa, tá? É você começar a afinar com lixa mais finas. 350, 320, 400, entendeu? Aí vai pra, aliás, 400... 800 e vai afinando, tá? Depois eu vou aqui pra um 2000 e o brilho começa a aparecer, tá? Então assim, fica bem mais fácil de aplicar aí. Então agora, pessoal, vou dar essas lixas aqui tudinho.
Beleza? E vou voltar já com a peça prontinha já. Olha aí, pessoal. Dei um polimento aqui agora com papelão, tá? Papelão mesmo aí, ó. Colei com papelão. E faço e vou devagarzinho, ó. Eu passo o papelão, volta o brilho legal. Se você quiser passar aquela boina, lã de carneiro, né? Aquela fica melhor ainda, vai voltar um brilho bem legal, tá? Mas aí é de cada um. Cada um faz de acordo com o que você conseguir aí. Ficou bacana, tá? Poderia dar mais um acabamento aqui se quisesse. Mas eu vou fazer o que aqui agora? Vou aproveitar, pessoal, e fazer a canaleta rapidinho aqui pra vocês verem, pra gente finalizar nesse próprio vídeo mesmo, beleza? Então vamos lá, pessoal, rapidinho aqui agora, fazer a canaleta aqui, tá? Vou fazer primeiro com essa máquina aqui e depois com a outra ali, tá? Essa é a fresa de 12 milímetros, aquela é a fresa 16. Vai ficar com profundidade de 1 centímetro, tá, pessoal? 10 milímetros. Olha aí, pessoal, peça finalizadozinha aí, rapidinho eu fiz aí, com a mão livre, tá, pessoal? Depois eu vou fazer um vídeo mais específico aí, só explicando bem lentamente como você usar a fresa, tudo certinho, tá? Eu nunca fiz um vídeo assim, mas aqui foi rapidinho. Perguntar, Cláudio, você usa gabarito? Não, com a mão, com a tupi livre aqui, ó, bota aqui em cima e corro com a máquina, tá? É costume já, isso é na prática mesmo. Então, pra parte de aplicar resina agora, rapidinho. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. Olha aí, pessoal, peça finalizada. Ficou bacana, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. Eu passei um óleo aqui, pessoal. Tinha feito um vídeo aqui passando óleo, mas na hora que eu fui passar, apaguei o vídeo sem querer aqui, tá? Mas olha aí, olha que brilho top de linha essa resina, né? É fantástica essa resina, tá, pessoal? Tamo junto, pessoal. Então, se gostou aí, compartilha, tá? Então, até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!